Antes de assistir os vídeos, já deixe o seu like e se inscreva no nosso canal. Celeste convence Griselda a procurar no Tenor. Teresa Cristina se enfurece quando Iris fala com René sobre seu passado. Todos chegam à casa de Griselda para aguardar a assinatura da escritura da casa. Teresa Cristina ofende Griselda e Vilma ameaça denunciá-la. Iris e Alice tentam invadir o quarto de Marcela. Marcela manda um recado para Paulo. Griselda consegue comprar sua casa no Marapende Dreams e começa sua sociedade com Celeste no restaurante.